Aqui é um Machu Picchu. Então, o que faremos aqui, pessoal? Primeiro a família para e depois eles deixam para nós e, né, e faremos todo Nossa! Mundo fotografia. Tá. Aquela elevação de Guanapichu, né? Com 2.700 metros acima da montanha. Guanapichu, aquela montanha ali. Aqui as ruínas de Machu Picchu. E ela deixou a minha irmã.